Tá vindo outro cara, um outro cara motor. Outro cara motor. Cruzando os dois aí, em cima e embaixo, olha aí. Mandei pra pegar o de cima. Olha aí o outro. Aqui, rapaz. É uma alegria muito forte vocês estar aqui. Obrigado, doutor. Está vindo para brilhantar essa nossa festa. Que maravilha. Obrigado. Eu, como eu era um modelista, né? Eu fiz um upgrade aí, mas estamos aqui. Admiro muito, está muito maravilhosa. Está maravilhosa essa festa. Essa casa é sua. Vocês estão vindo aqui para brilhantar. Obrigado, Vem amanhã de volta. Amanhã estamos de volta. Vocês vão fazer uma apresentação até agora. Você e mais os dois parceiros, né? Isso, nós três viemos representar o Paramotor aqui nesse encontro. Que beleza, tá? Fica à vontade, meu filho. Manda obrigado, tá? Valeu, meu filho. Sucesso. Bola. Show de bola. Falou. Show de bola. Aqui é o pessoal do Paramotor, o nosso amigo Josenir, que esteve aqui, mais dois outros parceiros, que vão agora decolar e fazer uma apresentação aqui na frente, aqui em cima da pista, Dero Modelismo, Serginho Barros. É maravilhoso. Olha quanta gente tem aqui. Tem mais de 100 aeronaves, 100 aeromodelismo aqui. Pessoal de São Paulo, Rondônia, aqui do Amazonas e o pessoal do Acre, né? Aqui, nosso amigo entusiasta, que é o maior responsável por tudo isso, né? Dr. João Vitor, esse jovem entusiasta que agora está com um jatinho, que fez alegria para todos. João! João Vitor, meu querido, com essa vinda dos amigos Josenir e sua equipe com o Paramotor, o que que representa pra gente aqui? Você que é o entusiasta e o mentor desse segundo encontro aqui do aeromodelismo, aqui na pista do Serginho Barros. Aqui. Sérgio, pra gente, sei que pra você também, pelo Serginho, você também é apaixonado por aviação. Cara, pra gente é extremamente importante, né? Essas coisas que vão. A gente conseguiu trazer jato, conseguiu trazer um helicóptero de verdade, a gente trouxe um avião de verdade que deu um raso aqui na nossa pista, o pessoal do Paramotor. Então assim, a gente sente que o pessoal tá agregando, o pessoal tá se unindo, né? Então, pra gente isso aí que é o importante. É isso que eu sinto. Sendo o segundo encontro. Segundo encontro de aeromodelismo. E vamos ter o terceiro que será no próximo ano, se Deus quiser. E maior ainda. Maior ainda. Maior ainda. Beleza, parabéns, João. Obrigado, Sérgio. Tamo junto, que maravilha, que alegria. Obrigadão mesmo. Deus que te ilumine sempre, tá, meu querido? Cara, obrigado. Falou, meu anjo. Conte comigo. Tá joia. Pode vamos embora ver agora a decolagem desses guerreiros aí, ó. Né? Tá lá, os três paramotor estão se posicionando lá na pista, né? Um atrás do outro. E vão decolar e fazer naturalmente um sobrevoo aqui, uma apresentação aqui nesse finalzinho de tarde de 4 de